Bom, pessoal, vou fazer o vídeo aqui para vocês da, do investimento de ações. Estou aqui com a galera no EAD aqui junto comigo, para com a galera do YouTube aí, toda semana a gente está investindo 10 mil reais em algumas ações para longo prazo, para a gente não estar tá pensando em, em rentabilidade rápida, só em acumulação de ação, acumulação de capital. Então a gente só quer acumular, a gente só quer pensar para frente, tá? Pensar em cada vez mais para ganhar acumular a gente é acumulador de ação então a gente vai experimentar isso aí todo dia fazer junto aqui Bom, eu vou aqui hoje a gente vai estudar a possibilidade de fazer ações com fundos imobiliários junto tá a gente vai pegar fazer umas contas aqui vamos avaliar primeiro alguns fundos eu vou avaliar aqui um fundo UIRD M11 tá IRDM 11 tá? é um fundo aqui com 138 reais. A gente tem que gastar 10 mil reais, né? Se gastar 10 mil reais, se eu estou eu pensando aqui em comprar uns 5 fundos fracionados e uns 5 ações. Para gente botar 10 mil reais e fracionar isso aí é. Por exemplo, uns 5 fundos na média de 138 reais. É, vamos dividir aí mil reais. 5 mil para R$ reais são 36 cotas. Né? Preciso de 36 cotas. Se eu dividir por 5, é média de 7 cotas. Certo? Deu para entender? Eu vou dividir 5 mil em fundos e 5 mil em, em ações e a gente vai fazer o que Comprar cinco fundos e cinco ações. Aí vamos, vamos aproveitar o dinheiro que a gente ganha no day trade, tá? A gente vai aproveitar o dinheiro que ganha no day trade aqui para investir nos fundos. Então eu vou começar aqui fracionando esses fundos, tá? E a gente vai ver o, o IRD, IRDM11 tá, a gente vai ver esse aqui, a gente vai comprar sete cotas dele, entendeu? Cinco mil reais, tá, só para entender aqui, cinco mil reais, para ficar claro aí para quem vai assistir o vídeo e não entende nada, cinco mil reais em fundos de investimento imobiliário, fundos de investimento imobiliário, E a gente vai investir R$ 5.000 em ações. Em ações, tá? Então eu vou fracionar isso aqui. Vou comprar, mostrar, é uma forma de mostrar é, na prática como é que funciona. Então, aqui, mais ou menos, como os fundos estão meio meio nesses valores, eu, eu, eu vou fracionar. Então, em média, sete cotas de cada fundo, mais ou menos. Vai estar tudo mesmo no mesmo, no mesmo valor. Qualquer coisa, um pouco mais de um, um pouco menos de outro. Em ações a gente vai equilibrar elas também, tá? Entre 5 mil reais ali, é mais ou menos. Então aqui a gente compra sete cotas, sete cotas. É só chegar ali, tá comprado? Difícil? Só isso, pessoal. Tá comprado aí? Às vezes não executou, mas beleza. Tá comprado. É hora que passar aí, comprar uma mercada e vamos ver o que, que acontece. O próximo fundo aí. O próximo fundo que eu vou comprar aqui vai ser RBRR11, tá, RBRR11, se quiser saber desses fundos, essas coisas, tem como vocês procurarem lá no Fundo Explorer, tem vários, tem, várias, tem no, no site da B3, tem, você procura sobre esse fundo aí, e vocês estudam sobre ele, tá que é só mais pra gente fazer a prática mesmo negócio. Aqui como ele tá com valor de 99, eu posso balancear aí e fazer um, uns 10, 10 cotinhas dele aí, ó. Umas 10, 9 cotinhas dele. 9 cotinhas dele aqui, ó. Os 9 cotinhas dele que tá um pouco mais barato, R$ 38, reais, é. Vou 9 cotinhas dele. Tá comprado, tá, pessoal? Tá comprado. E, tá? rbrr 11 Aí eu já vou no outro aqui O X XP LG11 XP LG11 E eu vou comprar, como ele já está no 116 Ali mais ou menos Comprar umas 8 8 cotinhas dele 8, 9 9 9 não, 8 Não oito. Oito dele. Tá comprado. Ó, a gente comprou. Ele caiu. Tá comprado. Vamos pro próximo aqui. HGLG11. Tá. HGLG11. HGLG11. Esse aqui são é um dos fundos que mais tem. Tem gente, eu, a, a, mais tem, tem volume de, de pessoas né, dentro deles aí. Vou comprar, ele é meio caro, ele tá bem caro, né? Ele, você vê que ele é mais caro que aquele primeiro. Então, esse aqui eu vou pegar só seis cotas dele. Só seis cotas dele. Tá comprado aí, beleza? Seis cotas dele. Próximo fundo aqui que eu vou pegar é o XPML11, tá? Lembrando que isso aí é tudo... É Feito por os analistas aí, tudo né? A gente tá só replicando junto aqui pessoal do Novo Futuro Investimentos. Quiser abrir conta, novofuturoinvestimentos.com.br, tá. Hoje o Pepa tá, tá reunião, não dava para fazer com ele aqui também, tá. Mas tô aqui pessoal, aqui sempre assessorando a gente. não, isso aqui a gente tá comprando para largar, tá? Alfredo, isso aqui a gente compra para largar. Isso aqui é para quem está tranquilo, está comprando para acumular. A gente está pensando em acumulação. E ah, o mercado está no topo, está no fundo, não estou nem aí. A gente vai comprar isso aí durante um bom tempo. Vou mostrar ao vivo aqui para vocês: dez mil reais toda semana, como que faz. Deixa. Ah, o mercado desce, mercado sobe. Vou comprar. Vocês vão ver na prática como que a gente faz o acúmulo do dinheiro para aposentadoria. Tá? Então, aqui, o XP ML11. Aqui, como está no valor de 100, a gente pode ficar entre 8 e 9 cotas aqui. Vou botar aqui 8 cotas. 8 cotas. 8 cotas. 9 cotas. Está aqui mesmo, né? Está comprado, tá pessoal. Está comprado 9 cotas aí. E agora vamos para ações. Ações aqui eu vou começar com Itaúsa. Aí, mesma coisa, 5 cinco, cinco Itaúsa Tá? Vou começar com Itaúsa Fracionado, tá? Itaúsa F. ITSA4F. Por quê? Porque eu vou comprar. Não vou conseguir comprar lote de 100, 100 ordens. Como eu não vou colocar colocar o lote completo de 100 uh, cotas, eu vou fazer o quê? Eu vou comprar fracionado. Como que eu vou comprar aqui? Eu vou ter que dividir mais ou menos 5 é, mil reais. Se tá 10 reais, vamos comprar média de 90, 90, 80. Mais ou menos isso aí. É, vou, co vou comprar 90, 90 aqui. ó. Vou comprar 90 aqui. Tá? 90, 90, de Itaúsa F tá comprado Beleza vou para a próxima aqui a próxima Taesa Taesa é o Taee F é, é, Taee 4F tá Taee 4F vou comprar dela ela tá também r$ 13 reais. R$13,00. Tá, eu consigo comprar o que? Umas 80 cotas dela aqui. Eu estou perto das que eu estou vendo, né? Para comprar. Tá mais ou menos isso aí. Eu consigo comprar. tá comprado. 80 cotas. Eu vou comprar VEG, mais VEG essa semana. Mais VEG. A gente já comprou VEG, né? A gente já tem compra da VEG. E essa semana eu vou comprar mais, tá? Como o valor aqui é meio alto, eu vou comprar 15 veg. 15 veg, tá, pessoal? 15 veg aqui. Tá comprado lá. Comprei mais 15 veg inteirando aqui 80. 80 cotas. A gente aumentou um pouco nossas cotas aqui de veg baixou você o que baixou o médio ali onde eu estava tá uma aqui que tá que é uma que é aquela ação que não vale nada não vou falar que não vale é que né não é validada é, é é é não é que é que essa assim, ação que, que né teve problema né de é por causa do, da pandemia essas coisas né a CVC só que ela tá rompendo aqui eu vou aproveitar aqui ela não é uma ação tão né fundamento também não é muito né mas assim ela tá, ela tá ela tem tendência ela tá rompida tá querendo romper tá tem a chance de buscar um pouco alta aqui não estou preocupado com isso também não tá pessoal estou preocupado com isso também não estou pensando no longo prazo se perder perco pouco eu acumulo tá? perco pouco eu acumulo então tenho chance aí de, de buscar umas porcentagens legais aqui, tá? Tenho chance de buscar umas porcentagens legais aqui, tá? Dos 37, 47%. Não que ele vai dar, né? Se der menos, se cair tudo aqui, não tô preocupado. Se ele chegar a cair aqui 30%, não tô preocupado. Tô comprando para acumular, tá? Tô comprando... Ah, ele tá comprando topo. Não tô, não tô preocupado, ele pode fazer correção... Isso aqui não é cal, não é nada. Eu estou fazendo a longo prazo. Isso aqui é coisa de três anos, tá? Fazer coisa pensando em mais de três anos aqui. De de, tra de, de investir nelas. Tá? Um negócio para mostrar para vocês na prática como que funciona. É como tem. É, é, ela é barata. Eu vou comprar 50, tá? Eu vou comprar 50 dela aqui. Vou comprar 50. E a gente inteira daqui a pouco os 10 mil. Comprar 50. Comprado aí 50. Cotas dela. E agora... Ah, vamos pegar a Energias do Brasil. Uma das maiores pagadoras de dividendos tá? Uma das maiores pagadoras de dividendos, Energias do Brasil. Aqui a Energias do Brasil. É fracionado, em fracionado que ENBR3F, tá? Fracionado. Tá? Ela aqui, ó, também é uma cota barata, né? Ela eu vou comprar 50, já deu quase 10 mil, né? Vai dar uns Eu vou comprar dela aqui, eu vou comprar 55, não. 54. Aí já inteira 10 mil, né? Mais ou menos. 108. É isso aí. tá comprado. Fechou, pessoal? 10 mil reais investidos aí. Menos de 10 minutos. Fracionado em vários fundos de investimento. Vários fundos de investimento, mais o cinco ações e cinco fundos de investimento imobiliário na prática aqui como que funciona para a gente fazer pelo pelo pela plataforma super simples super tranquilo de fazer e agora elas vão estar tá aparecendo aqui ó no relatório de performance né no relatório de performance aqui ó de hoje elas já estão aparecendo ali ó tá elas já aparecem aqui ó elas estão aqui ó Todas as que a gente comprou, comprou 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí desaparece nos ativos aqui, ó. Todos os meus ativos estão aqui, ó. Agora é um monte de ativo, tá? Então, tá todos aqui pra gente acompanhar o longo prazo disso aí, tá? É isso aí, pessoal. E o dinheiro que a gente ganha no day trade. Vai jogando um pouco ações, vai aprendendo a, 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 a investir. Você vai acompanhando a sua plataforma, a evolução disso tudo. tá? Você vai acompanhando a evolução dos seus investimentos a longo prazo e fazendo day trade. Dá para fazer. Nova Futura separa. tá? Você não precisa usar o dinheiro, ou você usa o dinheiro do investimento para o day trade, ou você pode separar. Pedir lá, eles separam. No, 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 o dinheiro que você está investindo não interfere no day trade. Só conversar com o pessoal lá. Aí você faz certinho, organiza isso aí, tá? para sempre estar tá protegendo o dinheiro que vai pro pau. O dinheiro de day trade é o dinheiro do pau, de pro pau. O dinheiro que a gente investe é pra gente crescer, tá? Lembra sempre disso aí. Fechado? E é isso aí. É a só um segundo. Galera do, galera do YouTube, show de bola, valeu. Inscreva-se no canal, deixa o like, entra aqui, pega na descrição dos vídeos aí. Pega esse material para vocês estudarem. Tem que estar inscrito no canal para assistir todos os vídeos. Tá? Então inscreva-se no canal. É, para entrar na EAD é, é para acompanhar todo dia o mercado ali, aprendendo um pouco de feeling, etc e tal. acompanha a rotina do trader. Tamo junto, um abraço e segue aí toda semana. E a gente está fazendo investimento ao vivo aí. Para quem quiser aprender e, e saber um pouco mais. Aí. Tá bom? Valeu, pessoal! Abraço e até a próxima.